foda-se. Vou correr à frente do gajo. Sabe que é para não apanharmos a vocês. Vou assistir ao atropelamento. Grava lá o atropelamento. Para depois a gente mandar as imagens à mãe e ao pai dele. O que é isto? Eu não me acredito. Quem é que vai fazer ali, cadastros? Fazer ali, pá. Ah.
viemos de Lisboa, viemos de Montes Flores, estivemos em Évora, Montes Flores outra vez, estivemos aqui. E agora voltamos ao palco, voltamos ao arco. Estamos aqui a corações, antes que isto feche. Fazemos, só que eu falo nisso tudo, estamos a também a terminar aqui. Só é tomar uma hora, completo. Já, aqui, no sul também. Esta linha já não está mesmo decorada. Bom? Ah, é psicológico, o vídeo é muito. Podem começar. De vez em quando, não podem começar.